Vai lá. Fala aí, me sentiu o que falou dentro dessa vez para o vídeo de vocês. Muito divertido de um mapa muito divertido aqui pro canal. Então já vai deixando aí o seu beijo no like, aproveitando, segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Eles vão estar aparecendo aí na tela agora. Então se você ir lá e me seguir, gente, que é muito importante e também é rapidinho. Então se você vai lá e tá rolando uma aposta no canal, que é o seguinte, olha só. Se a gente pegar 100 mil inscritos até dia 1 de março, eu vou pintar o meu lindo cabelito de vermelho. Então só você ir lá e me seguir rapidinho. E você se inscreve aqui no canal e manda pra algum amigo, beleza? E hoje eu estou aqui com o meu amigo Gustavo. Oi, Gustavo. Oi, Nito, você tá bom? Olá, meu amigo. Então, olha só, você tá vendo que a gente tá num lugar tudo branco, né? Você tá vendo, né? É, eu tô achando que eu tô no céu, né, Nito? Bate em mim pra ver se eu tô vivo ainda. É, você infelizmente tá vivo, olha só. Quer dizer, felizmente, calma! Ah, bom, eu sei que você me ama, amigo, pode então, falar, pode então, é o seguinte, olha só, esse aqui é um mapa, vem me seguindo. É um mapa onde basicamente vai ter uma pessoa que vai trollar, que o nome basicamente Shenanigans, é o nome da pessoa que trola, entendeu? Shenanigans. Exato. Então, é o seguinte, olha só, eu decidi por ventura própria, tá ligado, que... É o seguinte, eu vou te mostrar. Calma, que é mais fácil mostrar do que ficar falando aqui, que é mais rápido. Pega uma armadura pra você, amigo. Armadura? É, pega uma armadura pra você. Igual? Sim. Olha só, eu vou. Entra no time aí. Escolhe você um time que você quiser. O meu é vermelho. Time? Vermelho. Não. Aqui, laranja. Agora é laranja. Beleza. Nossa, agora que eu vi a nossa cabeça, eu não tinha visto isso aqui antes. Tudo bem, amigo. Tá, eu vou pular. Sim, eu vou pular aqui e você pula em seguida. Vai, pula aí. Pulei. Tem um flash e um arco. Então, olha só, no nosso caso, o nosso objetivo é a gente passar esse negócio. Só que, né, como a gente tem esse arco, o nosso objetivo também é não deixar o outro passar. Ou seja, é meio que uma corrida. Entendi. Deixa eu só desativar o autopulo aqui. Porque está me atrapalhando. Agora sim você vai ver, Nito. Vai lá, Gustavo. Eu vou deixar você tentar primeiro ir, porque, né... Opa! Nossa, o que aconteceu? O que? Não, eu não fiz nada? Como assim? Ah, tô vendo. Você obteve uma conquista ali, bom de mira. Eu sou... Ai! Isso aí. Assim, né? Servida mesmo, né? Leva. Ah, é assim mesmo, né, amigo? É assim mesmo que você age assim, né? Ô, amigo, não é porque eu bati em você que você tem que bater em mim. Você pode deixar eu passar, entendeu? Não. Aí vai dar sua boa vontade. Amigo, eu tô achando que você tá passando demais, amigo. Opa! Ai! Não! Eu sou maligno. Ai, para de bater em mim com o arco, amigo. Calma. Vai. Só porque eu consegui passar essa parte aqui. Seu invejoso. Invejoso! Você que é invejoso, eu tava lá em cima. Calma. Não. Dessa vez eu vou deixar você passar, Gustavo. Vou deixar você passar. Tá bom. Não preocupa. Eu vou deixar você passar. Pera aí. Beleza. Basicamente... Ah! Então, é isso que eu falo. Basicamente, o nosso objetivo é tentar passar o parkour enquanto um vai trollando o outro. Porque, tipo assim, vamos supor, você tá no último bloco. Aí eu vou lá e atiro uma flecha em você. E aí, meu amigo? Olha, e lembrando, você só tem mais uma flecha, né? Se eu sou bom da conta. Como você sabe? Porque tem três, você acertou duas. É verdade. Droga, ele descobriu meu segredo. Descobriu meu segredo. Ai. É, misturar com... Ah, eu errei! Não! Eu tava quase acabando o negócio! E o objetivo é quem chegar lá primeiro ganha. Então eu vou na frente. Tchau. Então, até agora, aparentemente, quem tá ganhando sou eu, porque eu cheguei mais na frente que você, meu amigo. Não. Olha na scoreboard, qual o nome tá em cima? Você, mas o que tem a ver? Ah, então quem é o ganhador? Eu não sei, calma, eu não sei, ninguém, porque, poxa, tá 1-1 ali, não tá falando que tá ganhando. Não, mas se eu tô em cima, é porque eu sou o vencedor. Oxi, quem disse, eu vou ditar as regras aqui, como eu dito as regras, eu tô falando que quem tá ganhando é o que tá embaixo. Não, você não dita nada. Oxi. Opa, parece que agora o jogo virou. Opa! Amigo do céu, lascou. O jogo virou, hein? Passa aí, vai lá. É, eu não tô com vontade de pular agora. Nada, pode pular quando você quiser, meu amigo. A escolha? Não, eu vou deixar, eu não quero mais também. Não! Eu errei! Tchau, Nitro!
Calma. Calma. Olha. Não, amigo, calma, amigo. Você não vai querer fazer isso, amigo. Você não vai querer fazer isso. Eu só acho que eu não vou acertar esse pulo, mas tudo bem. Vai lá. Olha, não! Vai lá, amigo. Não! Não, não, sem fazer isso, amigo. Eu tava brincando com você, eu não queria te acertar. Essa é a realidade. Entendeu? Tá bom, então eu... Ah, mano, eu cheguei no último pulo, cara. Pera. Ô, minha vez, vamos tentar passar isso aqui, vamos passar, porque já viu demais esse mapa aqui, vamos tentar passar aqui. Vamos pro outro mapa. A não ser que eu caia, né, se eu cair, aí a gente deixa quieto, a gente deixa essa parada aí que eu falei. Ah, eu passei! Você passou? Passei, amigo, ó, tenta passar aí. Ó, olha só. Aqui, ó, já tô aqui, amigo. Já conseguiu? Opa! Ah, então vamos então, agora a gente tem zumbi pra gente trollar um ao outro, entendeu? É? Exatamente. Ah, nossa. É o Shenanigan. Eu nunca entendi. Por que é Shenanigan? Será que é uma gíria americana? Não, deve ser o criador do mapa, não. Não, não sei. Não, não. É que Shenanigan tá falando, tipo assim, pra você virar troleiro, você vira um Shenanigan. Entendeu? Basicamente é isso. Por que ele ataca e eu não ataco você? Eu não tô entendendo. Ué, porque você que bateu nele? Eu não tô entendendo como é que funciona esse negócio. Não! Fala, não! Ô, amigo, você tá caindo, amigo. Você não tá conseguindo acertar o primeiro puro, amigo. Para de falar a verdade. Para de falar a verdade. Mano, esse zumbi não morre, juro. Ele é imortífero. Mas ele já tá morto, mano. Opa! Parece que... Ai, não! Ele tá brincando. O Messi se voltou contra o feiticeiro. Não, calma, foi ao contrário. O feiticeiro virou contra o mestre. Ai, não! Você tá... Não, os dois ficam batendo em mim. Ah, você tá brincando com a minha cara. Eu não consigo acertar o primeiro pulo. Como você faz? Hã? Eu não consigo acertar o primeiro pulo. Você tem que ir na beiradinha, amigo. Eu tô tentando, mas o zumbi tá batendo em mim quando eu tô tentando ficar na beiradinha. Ah! Ei, parece que não tem como mais passar daqui, não. É verdade. Então tá aí. Deixa eu te ajudar a matar isso aqui, vai. Tá bom, vai, ajudei, por favor. Não! Nossa, beleza, é assim então, né, Nitro? É moda. É moda! É moda então. Eu errei. Eu estou achando muito justo, eu vou ajudar você a matar isso aqui. Ajudei, pronto. Como é que você mata zumbi assim? Pô. Ai, você bateu em mim, amigo! Não é pra você bater em mim. Bate. Acho que você parece um zumbi, amigo. Ô, tá me chamando de morto-vivo? Não, você falou isso, foi você. Ah, que bom então. Achei que você tinha chamado morto-vivo, eu ia ter ficado muito triste. Você conseguiu passar do bloco, ó, te ensinar como é que é. Esse daqui eu já passei, esse aqui eu consigo. Ai, caramba. Tô percebendo. Não, não, é porque você tá aí, você tá gordinho e você tá deixando passar. Isso é verdade. Ah, você que... Aí eu pulo, meu Deus. Tá muito difícil, esse daqui é muito difícil, pelo amor de Deus. Eu tô vendo que esse daqui tá complicado, amigo. Tenta passar. Vai lá. Ah, não, vai você. Esse daqui é o parkour pra dar... Ai, meu Deus do céu, consegui. Beleza. Ai, eu não consigo... Essa parte que não... Não! Se você é ruim, não queira julgar nos outros, não. Quero nem saber desse zumbi. Ah! É a mensagem maligna, de doutor maligno. Graças a Deus, ele tá focando em você. Ele foca em outro, percebeu? Ah, não. Nitro, eu não vou conseguir mais passar, a culpa sua. Por quê? Ah, porque quando eu tava lá em cima você me derrubou. Não, eu não derrubei você, não. Você que derrubou sim. Você se derrubou sozinho, meu amigo. Não, como que eu vou me derrubar sozinho, meu amigo? Ah, eu também não sei. Aí é com você, né? E você que se derrubou? Não, inclusive, eu não consigo... Eu tô ficando bravo. Eu vou pegar meu garfo! Quando eu fico bravo, eu pego meu garfo. Ai, consegui! Ai! Eu tô conseguindo? Boa. Eu tô conseguindo! Ah, não! Essa parte não dá! É assim que se faz, Nitro. Então vai, então. Eu tô vendo. Caramba, como que você conseguiu? Ó, me ensina. É só os bons dos bons que conseguem, né? E agora? Aqui, como é que eu vou passar daqui? Duro que eu não tenho mais flash, não tenho mais nada. Boa sorte. E aqui, como é que passa daqui? Agora é você com Deus, amigo. Vai lá. Eu não sei, amigo. Eu também não sei. Amigo. Não! Você caiu sozinho, Gustavo! Meu Deus do céu! Gustavo, você é muito desastrado, amigo. Você tem que começar a, né? Estamos deixando.
Eu não vou falar mais nada, né, pra você. Mais nada. Não, amigo. Beleza? Eu não vou falar mais nada. Não, você tá ficando muito bravo, amigo. Calma aí. Pode ir lá, vai. Ó, vem cá, deixa eu dar um impulso. Vai. Ó, que você for pular, você me avisa. Vai, eu deixei você pular aí. Ai, foi mesmo, olha. Ai, eu quase ri aqui. Pera, vai, vou te dar um impulso. Aí, ó, que você for, fala. Tá. Ó, que você for pular, eu te dou um impulso. Um, dois, três e pulei. Ah, não deu certo. Ah, mas você não esperou dar um impulso? Ah, mas eu falei, pulei. Amei. Ó, eu vou pular, hein. Ó. Então vai. Fica aí atrás. Ah, beleza. Calma aí. Pera. Fica aí, beleza. Vai. Um, dois, e pulei. Ah, não deu certo. Ah, velho, aqui tem... Dá licença. Vai. Ah, mas eu não consigo acertar agora. Eu também, eu tô... A culpa é sua. Por que a culpa é minha? A culpa é sua. Eu tô vendo que isso daqui tá muito difícil. Calma aí, meu. Calma, você não tem mais nada pra... Ô, amigo, você pode me dar uma flecha? Porque eu tô com... Ah, beleza! É assim, né? É assim. Ele tá focando em mim, de novo. Flecha, ó, eu sou bonzinho, toma. Tá, não, é que eu vou usar essa flecha pra matar o zumbi. Aí, mata ele aí. Enquanto eu vou tentando fazer o parkour. Vai lá. Ai, meu Deus! Meu Deus do céu. Opa, subi. Eu tô tentando. Calma. Eu tô tentando entender por que eu não consigo subir esse negócio, que é uma coisa tão simples. E a única coisa que eu não consigo passar é a parte do verde. Calma. Deixa eu matar aí, eu passei lá um trilhão de vezes lá, né? Calma aí. Eu vou tentar. Dá licença, amigo. Opa, beleza. Ah, não! Eu errei na parte mais fácil! Ah, velho, é muito complicado. Eu vou tentar. Calma. De novo. Vai, só vez. Tentei. Não, deu certo. Não deu certo. Vai, só vez. Calma, Nitro. Vai. Amigo. Calma aí. Droga, não deu certo de novo. Só vez. Meu Deus do céu, amigo. Não precisa nem haver trollagem aqui com você. Vai lá. Ah, você me... Não. Ah, eu não consigo... Calma. Tem que fazer assim, dá licença. Vai. Não, pera. Não, minha vez. Calma, deu certo sua vez, minha vez. Dois, eu... Ai, não tá dando. Pera, não. Calma. Amigo, esse pulo aqui tá dando raiva em todo mundo. Esse pulo tá dando raiva em todo mundo? Olha só. Você tem uma ponte aqui em cima. Ai, eu tive uma ideia. Calma aí. Opa! Tá feito, amigo. Calma, deixa eu só fazer uma coisa aqui, rapidinho. Pronto. Tá feito. Já que os dois não tá conseguindo passar essa parte, que é justo pra a gente não ter enrolações aqui. A gente precisa facilitar o negócio, né? Já que a gente tá conseguindo, tem que abaixar um pouco o nível. Onde eu estou? Calma aí, eu tô... Onde você tá? Ô, louco, amigo, você tá longe, hein? Como é que eu vou passar aqui? Não sei, é com você, né? Ai, droga, eu consegui passar essa parte aí. Calma. Ai, essa parte verde eu não consigo. Tem que vir aqui direto e já... Ah, aí é bom mesmo, hein? Eu gosto, muito bom a sua tentativa. É só quando você não tá olhando que eu passo aqui. Olha isso! Eu olhei você agora e você passou. Eu passei também. Calma, vamos se juntar aqui porque a situação tá complicada. Né? Primeira vez que eu passo na minha vida, daqui. Não! Primeira vez que eu passo daquilo, dá isso! Não! Eu tô ficando com raiva já. Eu também tô ficando bravo, amigo. Ai, consegui! Ai, beleza. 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 Tive uma ideia melhor. Beleza, consegui passar. Consegui. Não, eu não consegui. Gustavo, eu tô ficando triste, amigo. Não toque no meu nome, não. Tô nervoso. Vamos fazer o seguinte, olha só. Aonde a gente conseguir chegar, pode dar spawn point, tá, amigo? Vai ser justo. Vai. Não dá. Beleza. Tipo, se a gente chegar em algum lugar ali, pode dar spawn point. Vou transformar Super Saiyajin. Ah, então. Não, você vai transformar Super Saiyajin, amigo? Pô, eu tô com muita raiva. Ah, então tá bom. Então, peraí. Eu vou dar spawn point aqui, ó. Spring point. Dei spawn point. Que bom que eu dei spawn point. Eu já ia falar, não vou dar spawn point. Mas que bom que eu dei. Beleza. Ai, não, eu errei. Ai, meu Deus do céu. Vai, eu já tô chegando. Mas também tá aqui. Ai, eu errei. Meu Deus do céu. Tá complicado.
Ai, beleza, funcionou. Você me empurrou! Ah, eu te ajudei? Ai. Vai. Vou deixar o ponte. Vai, eu quero dar esse ponte também. Opa! Não, não! Calma. Calma aí. Calma aí. Tá dando certo aqui pra mim, tá funcionando. Beleza. Não! No último pulo, eu não consegui! Muito bravo. Calma aí, amigo. Deixa eu primeiro rapidinho. Fu! Vai. Fu! Calma. Fu! Dá só pode aqui. E... Foi! Não foi. Tá difícil. Dá licença. Mas você daqui também, amigo? Calma aí. Não tá indo. Boa sorte. Ficou nervoso. E eu... Não tô conseguindo passar essa parte! Meu Deus. Ah, pera aí, já... Ah, tem que vir pro ladinho aí, ó. Ah, agora foi. Foi? Ah, deixa eu avisar aí como é que é. E agora, como é que faz pra ir pra cá? Pera aí, deixa eu ver. Amigo, eu te ensinei, não sei. Não, pera aí. Você me ensinou, mas... Aí você desaprendeu na hora que você me ensinou. Ai, não! Eu caí! Só acho que eu dei esse point aqui. Beleza. Beleza. Amigo, você sabe, né? Que eu... Seu safado, você me deu TP! Não pode dar TP. Ou não pode... Além de ser... Olha, tá vendo? Eu fico tirando flecha, né? Reclama. Não, não. Opa, para. Isso daí é sacanagem. Eu tô fazendo isso porque eu tenho o poder da moda. Você não tem. Pronto. Beleza, passei pro terceiro nível. Beleza. Ô, Gustavo, se você quiser, pode dar TP agora, porque agora, basicamente, você já falou, tipo, eu perdi mesmo. Perdi. Você. Nossa, esse lugar aqui é bonito. É. Eu estou gostando. É legal? É, esse mapa aqui é legal. Eu tô gostando. As flechas que eu te dei, você tá usando contra mim. Beleza. Eu só tenho as flechas que você me deu, desculpa. Não! Tem que fazer esse barulho aqui, ó. Ai, ué! Eu parei de fazer Hagachan, aí perdeu, tá vendo? Você tá me deixando nervoso, Mitro. Deixa eu. Você tá me atrapalhando! Sai daqui, por favor, amigo. Você tá em flash, filho! Você tá me atrapalhando! Você tá me atrapalhando! Você não fez isso. Eu tô ficando. Você tá minha paciência, amigo. Você fica. Você tá brincando com a minha cara. Ah, valeu pela flecha, obrigado. Seu piloto! Você tá pegando minhas flechas! Seu mendigo de flecha! Valeu, Nitro. Calma. Opa. Calma, beleza. E agora? Não é possível que é essa parte aqui. Ai! Ah, não é possível, não tinha. Tá muito difícil. Não! Que foi, Gustavo? Você tá me tacando flecha. Não, tô não. Não sei, acho que sou eu. Tá sim. Ah, não tá acertando. Eu não tô conseguindo acertar, amigo. Meu Deus, que complicação. Não! Aqui é impossível de passar. É verdade, concordo, hein. Concordo. Calma aí. Será que é aqui mesmo? Pera aí. É aqui mesmo, pior que é ali mesmo. Ah, ele vai ficar pra você. Ah, ele ficou pra mim! Boa sorte com ele. Não! Tô matando ele. Eu que errei. Nitro! Quê? Deixa eu... Eu tô tentando matar o zumbi. Eu tava tentando matar o zumbi, não tava querendo matar você. Pior que dessa vez eu tava tentando matar você mesmo. Deixa eu dar esse point aqui. E aí, é hora de fazer o filme. Ai, droga. Ô, que flecha é essa daí? Essa flecha maligna aí, que você tá aí convulcando aí. Pera aí, eu vou chegar em... Eu tive uma ideia. Calma aí. É essa ideia que eu tive também. Amigo, você pode... Não, você dá push. Então, o que eu ia falar? Você dá push em mim, vai. 1, 2, 3 e bate! Ah, amigo, você é muito lerdo. Você que passa muito, vai. Vai, 1, 2, 3 e... Já! Ah, amigo. Não vai. Você é muito lerdo. Peraí, eu vou tentar ir daqui do canto. Ai, droga. Pior que do canto tira a velocidade. Vai lá. Pô, não vale dar seu point, não. Oi, nossa, que bagulho. Filha da mãe. Dei seu point, já era. Tá demais. Já tá.
É assim então. É. Você não fez isso comigo, né? Ai, ai, meu Deus do céu. Amigo, amigo do céu. Ai, meu Deus. Ai, eu errei. Droga. Eu não preciso de PowerPoint, eu passo sozinho. Oh, como é que você conseguiu passar? Só os bons conseguem, né? Então por que você conseguiu passar? Ah, porque eu sou bom. O quê? O quê? E o quê? Amigo, pronto, eu não consigo passar essa parte. Eu não tô conseguindo. Qual, amigo? Qual parte, amigo? Essa ali? Essa daí, tenta aí. Essa então. Amigo, eu não tô conseguindo você, amigo. Vai lá. Não! O que que foi? Ah, eu não consigo. Eu tô começando a desistir desse negócio aqui. Tá alguma coisa muito difícil. É. Fazer o quê, né, amigo? Você viu que eu tinha passado. É verdade. Vai lá. Tá complicado. E você tirou meu spawn point? Como assim? Tirei seu spawn point. Ô, amigo. Ah, eu consegui! Consegui! Ah, não! Eu consegui morrer! Eu consegui morrer! Ô, seu sapato, você tá trapaceando! Não, você que tá trapaceando! Eu tô trapaceando? Ó, deixa eu mostrar pra você como se faz pra passar ali. Então vai, então. Dá licença. Não, então dá licença. Então vai. Ah! Você é bom mesmo, hein? Tô vendo. Ah, eu te dou um boost, então. Não, não, não. Eu quero que... Eu consigo passar daqui, se você... Por favor. Eu consigo. Amigo, então, essa parte aqui tá muito difícil. Calma, essa parte é muito difícil. Pera aí. É pra os fracos só, né? É, pronto. Vou deixar esse bloco aqui no meu perto de mim aqui. É, tá complicado, amigo. Eu tô vendo que esse negócio aqui não tá muito fácil. Não tá muito fácil. Tá muito difícil esse treco aqui. Ah, eu tô errando. Eu errei assim. Nossa, eu tô sendo muito burro mesmo. Calma aí. Ai. Beleza. Eu tô errando de burrice agora. Calma aí. Ah. Que foi, amigo? Vai lá. Não! Ai, meu Deus. Calma aí. Opa, errei. Não precisa tirar flash de mim, que eu erro sozinho, amigo. Erro sozinho. Não preciso de ajuda pra errar. Que errar comigo já é luxo já pra mim. Eu tô ficando bravo. Eu também tô ficando bravo. Sério. O objetivo desse mapa aqui é eu trollar você, mas não tá dando certo. Porque é muito difícil. Ah, então o objetivo era você trollar eu. É. Ah, não. Você acertou. Vai. Vou te ajudar. Vai, peraí. Não, você não fez isso não, né? O quê? Não, fiz nada não, tá doido? Tá maluco eu fazer alguma coisa? Eu nunca faria nada disso com você, não. Tenho nada a ver com isso, Gustavo. Certeza que foi alguém bem mal que fez isso com você. Não me responde, espelho. Barra spawn point, vou dar spawn point aqui, porque tá complicado a situation. Não tá dando certo, tá dando tudo errado. Eu tô ficando bravo. Ai, então... Você me deu TP. Eu tô ficando deixando muito bravo. Tô vendo que esse mapa aqui, Gustavo, tá muito difícil. Ele tá muito difícil pra nós aqui, tá ligado? Então, a gente vai fazer o seguinte, olha só. A gente só vai voltar nesse mapa aqui se o pessoal deixar muito like neste vídeo, olha só, gente. Então, pra mim e pro Gustavo voltar nesse mapa, eu quero que você deixe aí o seu like, mande para os amigos. É óbvio, né, esse mapa aqui é um mapa, tipo, pra eu e o Gustavo trollar, então ficou bem mais difícil do que o normalmente seria, né? Seria, tipo, só a gente passar do parkour. E também eu acho que, Gustavo, na real, ficou um pouquinho mais divertido, tá ligado? Eu acho que é um mapa mais divertido pelo fato de a gente poder tirar arco e flecha no outro, botar zumbi, e obviamente, né, tá ligado? Vai passar os mapas, vai vir mais coisas pra gente conseguir trollar um ao outro, Gustavo. Mas, pessoal, olha só, caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo no like, compartilha para seus amigos, um grande abraço, valeu, falou e tchau. Fui, falou!